Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Governo Liuse reunião Conselho Ministro Quartané aprova ona projeto liberação a tu sosa vacina Pfizer, bazoven sira hoidade tinan salulus rua to salulus valu, nune imunidade bele forte, hodi luta contra variante fun delta no alfa. Tambane governo orienta ona, ministério ho instituição relevante sira, a tu serviço macas hodi coordena ho parceria de desenvolvimento, nune vacina Pfizer ho corrente maliri bele tola lais mai Timor-Leste. O Conselho Ministro Mons, hoje, aprova o projeto de liberação, né? Com a sua vacina Pfizer, não prepara a corrente malária. Hoje, né? O Conselho Ministro, hoje, orienta o Ministério Relevante, ser o não mais a instituição relevante, nessa SAMES, a tu ser o bele, tal esforço, muito, em coordenação, hoje, tinha parceiro de desenvolvimento, ser a tu bele halo la lais e taninian esforço a tu hetan vacina Pfizer a no sistema corrente maliri a tu lori mai hitnia rai e naturalmente irene assunto irene bem que cabe a competência Ministério Saudinian leve Ministério Saudi halo esforço lubukida ho itenia parceiro de desenvolvimento sira para itenia para vacina né bele maitan e itenia rai no sistema apropriado ba Pfizer né bele pronto objetivo se Pfizer né tu focus liu ba ia itenia foi sa sira ne be maka ho idade sanul resin rua to sanul resin walu também tu pode ser até né cada vacina de nevema que a reputação de Acliu, ba foi ensaio jovem sira, por enquanto e o mundo maca Pfizer. E dia que ba jovem sira, nia mos eficaz, hasoro variante sira, Covid nia. Também de nevema que ita posta ba Pfizer. Todo em Loron Timor-Leste resista ona emanebe simu vacina ba doze da huluk no doze da rua kamutuk rihun atus rua tun nulu resim valu atus sia nulu resim sia. Almeida dos Santos, Ferri Soares, JMN.